Fala galera, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos dar um rolezinho de Gol aqui, tá? Escapamento estralando, né? Se inscreve no canal e deixa seu like de todos os dias. Se quiser ganhar um escapamento igual ao do Gol, HKS 4 polegadas ou 300 no Pix, a gente tá fazendo um sorteio, tá? É R$10 o número. Só clicar no link aqui na descrição que você vai entrar no grupo do WhatsApp, só mandar lá que você quer comprar. E vamos lá, né, galera? Vamos dar aquele rolezinho de Gol. Carrinho honesto, carrinho gostoso, né? Meu Gol tem ar-condicionado, cara. Eu acho muito da hora, velho, porque é um carrinho 1.0, né? E tem ar-condicionado de fábrica, mano, de fábrica. Como eu falei pra vocês em outros vídeos, a gente vai pegar outro carro, tá? Então o Gol, ele vai ter mais projeto estético agora, tá? O projeto de turbinar ele vai ficar mais pra frente, porque a gente não vai ter tanta grana assim. Mas a gente ainda vai turbinar o Gol. Mas vamos primeiro fazer o projeto estético, porque o outro carro que a gente vai pegar não vai ter nada de estético. Tipo assim, não vai ter projeto estético nele. Se for alguma coisa, essa coisinha pouca, né? Mas o Gol a gente vai deixar ele 100% projeto estético por enquanto, tá? E a gente vai fazendo, galera. Vai fazendo todo mês, vai fazendo um pouquinho. Vai rendendo, a gente não vai fazer conta mais pra gente render nos projetos, tá? Então, o projetinho estético aí do Gol vai ficar bala, vai ficar bala. Depois a gente faz o projeto turbinar o carro no 1.0 e tal, tá, galera? Eu peço até desculpas pro pessoal, eu falei assim, galera, vamos turbinar o Gol, tal. Mas assim, tipo, a gente conseguiu uma chance de ter um carro da hora, então não dá pra gente perder essa chance, tá? A gente vai adiar um pouco aí o projeto. Porque, mano, por que a gente vai adiar turbinar o carro? Porque é uma paulada de uma vez só, tipo, é 6 pau, pá, na mesa assim, e pronto. E eu que quero colocar Foiltec nesse Gol, é 8K, tirando, tipo, o custo do cara, tipo, vai ser uns 9K, galera, na mesa do cara. Eu vou gastar outro Gol em cima, entendeu? Só pra turbinar. Então, galera, tem que esperar, a gente vai ter que esperar um pouco aí, porque o carro que eu vou pegar vai ser mais barato que um Gol, né? E, então vamos aguardar um momento aí pra gente conseguir manter o projetinho do Gol, fazer o turbão mais pro final aí no começo do ano que vem, final desse ano, né? Mas a gente vai fazer, tá? A gente não desistiu, vai fazer o turbo no 1.0. Turbão 1.0, eu não tô nem, 8 válvulas, eu não tô nem aí. Se tiver 100 cavalos, tá ótimo, meu patrão. Só pra andar na cidade, de boinha, tá ligado? Tipo um upzinho TSI 99. Esse vai ser o nosso projetinho desse Gol, tá? Vamos continuar o projeto estético do Gol, galera. Vamos colocar monoplinha, vamos colocar aerofólio, vamos colocar outro, né? Que lá já era. Vamos mexendo do Gol aí na estética, cara. Cara, eu peguei todas as ruas erradas aqui. Eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. O cara não sabe onde ele tá, mano. Escape do Gol, galera. Vamos ter que dar uma baixadinha nele. Tá muito alto, tá? Quando eu vi um turbão, eu deixei ele mais alto um pouquinho, não sei, vamos ver o que a gente vai fazer. Nossa, dor nas costas tá grande hoje. No Gol, a gente vai fazer, é que eu não consigo mostrar pra vocês a foto, que eu nem tenho mais essa foto. Mas a gente vai fazer o que? A gente vai colocar aquele spoilerzinho na frente, as rodas a gente já mexeu, a gente vai mexer mais mais pra frente, a gente troca elas de novo, né? Coloca outras, mas a gente vai trocar as rodas de novo, ou vai deixar essas mesmo, não sei. Trocar para-choque, colocar milha, mano, vai colocar tudo que tem direito, tá? No Gol. Interna, vai trocar o painel, vai colocar um painelzinho mais legal, tá? Com conta-giro de preferência. Painel do GTI, né? Vai ficar maneiro o projetinho do Gol. O volante a gente vai manter esse, tá? Esse volante aqui tá lindo. Eu não trocaria esse volante por nada agora, tá? Não troco esse volante. Talvez a gente refaça as costuras dele, né? Mas eu não troco esse volante, galera. Esse volante, ele tá perfeito.
só queria aquela manoprinha mais alta, sabe? O que mais a gente vai fazer, galera, nesse carro? Vamos... Cara, alarme eu não vou colocar mais não, sabe? Eu vou trocar algumas coisas nesse carro, mas eu não vou colocar alarme mais não. Alarme não compensa, mano. Tá muito BO, sabe? Ai, minha... Você vê que eu tô levantando a cabeça assim, tô estralando nas costas aqui, dói pra caramba, vai ficar a cabeça parada assim. Normalmente dirigindo eu fico assim mesmo, tá, galera? Não é por causa da câmera, não. Eu sou bem, tipo, travadão, tá ligado? Você vai andando na rua, você vê, mano, tinha um moleque travado. Eu sou muito travadão, mano. Então, tipo... toda hora, tipo, tá estalando o pescoço, alguma coisa assim. Desculpa aí a tosse aí, galera. Não é que, tipo, eu tô com tosse, tipo, eu tô gripado aqui. Mano, conversando, falando. Eu tenho que começar a trazer água, sabe, pra gravar. Porque, mano, eu falo muito. Falo muito. E... eu falo muito e eu fico com a garganta seca demais, mano. Você é louco. Dá tosse. Olha essa velhinho, zica, meu patrão. Cara, esse golzinho é 1.0, ele anda bem, mano. Ele é econômico pra caramba, velho. Tô colocando vintão toda semana, ele tá durando a semana inteira. Quer dizer, daqui uns dias eu vou ter que colocar vintão de novo, mas tô nem aí, mano. Compensa, mano. Que carrinho da hora. Ô, galera, tem que parar pra tomar água. Eu não sei aonde que não tem água por aqui. Isso aqui, mano, isso aqui tá aqui faz muito tempo, ó. Nem funciona mais isso aqui. Galera, aqui do lado é uma empresa, tipo, aqui do lado é a Toyota, tá ligado? Aqui em Dayatuba tem uma Toyota, acho que fabrica Corolla, se eu não me engano, que fabrica alguma coisa assim. Eu não tenho certeza. Tipo assim, galera, tipo, é da hora, pá, empresa paga super bem. Só que assim, galera, muita gente tem sonho, tipo, entrar numa empresa dessa, tipo, pá, ganhar muita grana. Mas não sei, mano, meus pais, tipo, me criou pra ter um sonho, tipo assim, tá ligado? Entrar numa empresa grande. Só que eu não tenho esse sonho, mano. Eu não sei se sou anormal. Meu sonho é... primeiro que meu sonho é viver do meu. E meu sonho é fazer vídeo, mano. Eu não sei, desde criança eu gosto de fazer vídeo. Eu pegava a câmera da minha mãe e ficava fazendo vídeo, velho. Eu não sei, mano. Então, tipo assim, onde eu tô trampando, eu gosto de trampar lá, porque, tipo, eu gosto de atender as pessoas, eu gosto de falar. Vocês estão vendo que eu falo com vocês, né, galera? Tipo, eu converso com vocês e eu nem sei o que eu tô conversando, tá ligado? Tipo assim, mano. Então, eu me dou muito bem, tipo, atendendo as pessoas. Eu não sou, tipo, eu sou de vendas, né? Eu não sou muito bom de venda, mas de atendimento, mano, eu acho que às vezes eu ganho muita venda no atendimento, mano. Porque eu tipo, eu sei fazer bem, né? Lidar com o ser humano assim. Então, tipo assim, mano, eu prefiro estar aí onde eu tô ganhando, tipo, eu não tô, tipo, eu tô ganhando bem, vamos dizer assim, eu tô ganhando, tipo, um salário justo. Tô ganhando um salário justo, né? Então, tipo, eu não pretendo sair de lá onde eu tô agora pra ir uma empresa grande, mano. Não quero, sabe? Eu não tenho essa vontade. Galera, eu vou terminar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, compra o número aí. Valeu, falou!